Isso aí, rapaz, agora nós vamos embora aqui. Eu vou soltar aqueles peixinhos no barreiro que tem lá no terreno do meu sogro lá. Na casa do irmão da mulher aqui, ó. Vou soltar lá. Mas ó, outra barragem aqui, ó. Outro lugar que nós tá. E a gente. Aqui é da hora, mano. Que a gente passa dentro do terreno dos outros que ninguém fala nada. O povo aqui é simpático, humilde demais, mano. Você vai andando aí, ó, passa às vezes na casa, capaz da pessoa te chamar pra tomar um café ainda. Vambora, vou soltar lá, daqui a pouco eu mostro aí pra vocês. Mas vai mesmo ali, ó, por ali assim, ó, soltar os peixinhos. Vou mostrar pra vocês aqui uma frutinha aí, ó. Olha lá, pitomba. Eu nunca tinha visto. Ó. Pitomba. Não conhece. Vou abrir uma pra vocês verem. Mas vamos descendo aqui, ó. Vou mostrar aqui outra frutinha pra vocês. Pia. Olha lá. Pinha. Ali já tá estragando já. Olha como é que é a pitomba, ó. Daí aqui nessa pescaria eu não falei pra vocês, mas eu tô de férias, tô no Pernambuco. Aqui, ó, os sítios aí, ó. Aqui é o sítio aqui, esses terrenos aí, tudo meu sogro. Eu fui fazer essa pescariazinha aí pra vocês. Agora eu vou ali soltar os peixinhos ali. E acompanha aí pra vocês verem. Tem um barreirinho ali que eles fizeram ali. Um pouquinho de água. Um tanquinho, né? Um tanque. Eu vou soltar os peixinhos lá. Acompanha aí. Rapaziada, vamos soltar os bichinhos aqui agora. Três peças. Quatro dedos saindo. Bora, solta ele. Bora. Nós vamos soltar tudo eles agora. Olha o tanto que tem, tudo pequenininho. Vamos soltar aqui, ó. Ó. Oi. Que é isso? Bora. Bora. Vamos embora. Olha o tamanhozinho desse, olha. O maior de todos. Bora. Já. Isso aí, vamos finalizando esse vídeo aqui. Talvez amanhã a gente vai fazer outra pescaria ali num laguinho ali. Mas por enquanto, vamos ficando com Deus aí. Até a próxima pescaria aí. Deus abençoe a todos. Aí, ó, eu já tinha finalizado o vídeo aí, mas olha como é que é, ó, a graviola. A graviola é assim, ó. Tá vendo? Por dentro ela é branquinha. Deve ter muita gente que conhece aí, mas eu mesmo não conhecia nem a graviola, nem a pitomba. A pitomba que parece um pouco lá com a nossa lá de São Paulo, lixia. Lá onde eu moro, lá na região que eu moro, ainda é meio interior de São Paulo. Mas a lixia eu vejo por lá e ela é um pouco parecida. Caroço grande. Mas é isso aí.